Fala aí pessoal, Jonathan, beleza? Tudo bem com vocês? Como foram de ano novo, virada de ano, Natal, ano novo? Vamos começar esse ano de 2015 aí com tudo. Muitas gameplays, muitos testes, muitos tudo, muito de tudo no nosso canal. E vocês que mandam aqui, deixem sempre nos comentários quais gameplays vocês querem ver, quais testes vocês desejam, que a gente está sempre dando uma lida nos comentários e avaliando aí pra trazer o maior número de informações para todos. Vamos todos juntos, contamos com todos vocês nesse ano de 2015. E para estrear com o pé direito, assim não poderia faltar uma gameplayzinha de FIFA na primeira semana do ano já, né, meu? Tô ligado, tem que jogar um pouquinho de FIFA aí. Tá uns dias fora, então deu saudade do FIFA. Já mudei todo o meu time. Quem viu as gameplays anteriores viu que eu tinha um time inglês, agora tô com um time espanhol, tá? Tô montando um time espanhol. De momento eu tô com esses ex-titulares que vocês estão vendo. Tem uns reservas aqui já, o Xavi, o Hernandes, Godin, Kroos, Mandzukic, Busquets e Griezmann. Aqui tem os que sobraram ainda do meu time inglês. Tenho que vender esses caras aqui ainda para comprar mais uns da Liga Espanhola. Então me ajudem aí quais jogadores eu posso pegar também da Liga Espanhola. Deixem nos comentários aí dicas que eu tô sempre lendo para montar o time melhor possível. Vamos que vamos, vamos achar um adversário aqui. Lembrando, né, pessoal, que eu tô jogando agora nesse momento aí com uma GTX 750 Ti da Gigabyte, cortesia da Gigabyte, tá? Uma GTX 750 Ti rodando FIFA aí em Full HD, na qualidade máxima que se tem para te botar lá, com todos os filtros no máximo, tudo a qualidade no máximo, né? Em Full HD. Ali vocês estão vendo na tela ali o uso de a temperatura da placa de vídeo, o uso da placa, os frames e a quantidade de memória. Essa memória ali é a tua memória, é a memória RAM, tá? A tua RAM, no caso, não a memória de placa de vídeo, e sim a da tua memória. Então, nesse momento, usando é 4 GB de memória. De RAM, no caso, assim, pra ser mais específicos. Olha, o adversário é bom. E lá já vai dar peleia nesse jogo aqui. Vai dar loucura, vai dar loucura. Tô agora uns dias sem jogar ainda aí, né? Tô uns dias sem jogar, fiquei uns dias fora, longe do computador. Então, uns dias sem jogar, mas vamos ver o que vai acontecer agora, né, meu? Eu vou gravar também gameplay de BF4 no decorrer da semana, dentre outras aí. Essa primeira semana do ano vai ser um pouco corrida. Então, vamos ter alguns vídeos, mas podem ficar ligados que a partir da segunda semana de janeiro tudo normaliza. Vamos ter 3 vídeos por dia, voltando aí com o quadro Escolha do Dia, Escolha da Semana, testes e mais testes. Vai ter quadros novos no canal desse ano de 2015 para tirar muitas dúvidas de vocês. E ajudando, como sempre, a todos, como foi o foco do canal desde o início, ajudar a todos vocês. Então vamos que vamos, 2015 é chip art na veia, mano! Foi, partiu! Começa a partida! Vamos lá! Vamos que vamos, temos que ganhar essa aí! Suárez joga demais, cara. Suárez é muito bom. Ah! Interceptação foi melhor ainda. Errei a bolinha. Companhia. Vamos apertar aqui que a gente consegue fazer um golzinho, né? Vamos tentar fazer um golzinho. Olha, deu toquezinho também. Ai, ai, ai! Isso aí, Sérgio Ramos. Sérgio Ramos é um zagueirão, cara. Neymar. Ah, lá é. Perdi a pelota. Uma rachada. Uma rachada. Vamos, Marcelo. Pega ele na corrida. Grande bola, Marcelo. Que bola do Marcelo. Que bola. Que bola. Benzema. Benzema trouxe pro meio. Lá vem Benzema. Neymar fugiu na ponta, pediu. Olha ali. Olha ali. Trouxe pro meio. Neymar. Vai trazendo. Ninguém aparece. Ninguém parece pedir bola. Suárez perdeu. Não consegui. Olha ali, olha o contra-ataque agora. Ali, Sérgio Ramos. Sensacional na defesa. Ah, Rodrigues errou o passe. Tomei. Tira a defesa, afastando o perigo. E sai no contra-ataque. Lançando o Benzema. Benzema pediu na frente, ganhou. Olha ali, cortou pro meio. Olha ali. Olha ali. Ah! Quase se desse certo a bolinha ali. Não passou, tinha que ter tocado por cima. Sérgio Ramos tá detonando ali na defesa, não passa ninguém. Ah! Olha ali, vocês podem ver então nesse momento aí. 150 frames com uma 750A, então.
Rodando tranquilinho, né? Vamos que vamos. Linda bola, ah, não passou, cara. Companhia. Tô dominando o jogo aqui, daqui a pouco tem que ser um golzinho. Tô dominando a partida. Neymar. Tinha gente por ali, ele foi bem. Olha ali. E lá vem o contra-ataque agora. Puxando o contra-ataque. Puxou o contra-ataque. Que bola. Ah, não, Luiz Soares. Deixa eu passar a bola, cara. A jogadinha foi sensacional, só não deu certo, né? Só faltou o gol pra dar certo. Olha lá. O cara tá apavorado já. Ele já tá sentindo a pressão. Neymar vai pro fundo. Opa, é nossa. Vamos que vamos, galera. Olha ali, Modric. Ah. Agora feio. Agora deu. Agora perdi. Agora já era. Ai, errou. Não foi dessa vez, moleque. Eu tô gostando mais de jogar com o time espanhol. Sei lá, mais rápido, na minha concepção, mais leve. Só que o... é ofensivo, né? É time ofensivo. O time inglês eu não tava me acertando muito, tava... sei lá. Não tava me acertando, então eu resolvi trocar. Chegou com perigo. Olha ali, Neymar. Botou lá atrás. Caixa! Foi aí. Estamos botando pressão. O GT Force indo pra cima aí, o GT Force. GT Force vindo com tudo em 2015. Olha ali. E vem que vem. Modric pediu. Luiz Soares pediu. Olha ali. Que bola pra Inês. Inês acertou ali, Benzema. Foi um chutinho de nada. Conseguimos escanteio, pelo menos. Olha o Piquet vem ali, cara. Ah, desviou de novo, ó. Benzema vem pedir a bola. Olha ali. É, escanteio de novo. Agora eu vou cruzar. Agora eu vou botar lá dentro da área. Lá. Ah, não deu certo. E agora o contra-ataque. É agora o contra-ataque. Olha ali. Modric é muito bom. Modric. Vamos lá, 0x0. Tá feia pela lei. Preciso dessa vitória. Preciso ganhar. Preciso iniciar o ano de 2015 com a primeira vitória aí no canal. Preciso disso. Rodrigues. Ah. Fiz. Na hora do chute foi bloqueado. Ô, Juizão. Foi nada, hein, Juiz. Esse juiz tá me tirando. Opa! É pênalti, hein? Isso aí é marginal. Boa, vermelha. É vermelho, seu juiz, meu. Tá me tirando ali, quebrou a perna. Ô, louco. Isso aí. Vai pro chuveiro mais cedo, ó. Company. Deu uma voadeira ali por trás, ali, ó. Deu uma voadora. Olha lá. Na hora do chute. Vamos ver agora na hora do pênalti, hein. A hora do pênalti é a hora da verdade. Vamos ver se eu consigo converter. Benzema no primeiro jogo pelo time. A estreia do Benzema hoje. Será que ele guarda? Benzema. Eita! Bati mal, mas tá lá. O que importa é a bola na rede. Tá na caixinha. Olha lá, Benzema. Uhul! 1x0. Leleu. Em 2015 pra meter terror. Leleu. 2015 vamos meter terror. Quem quiser me desafiar aí, vai ter que deixar eu ganhar, obviamente. Eu vou ver se eu lembro deixar minha origem na descrição desse vídeo aqui. Então quem quiser me adicionar lá na origem, fique à vontade pra nós fazer umas nubices junto aí. Nubices e mais nubices.
Vou fazer partidas de BF4 também. O André tá fazendo outras gameplays lá. Esse ano vai ser um ano recheado de informações no canal. Então fiquem ligados. Se ainda não é inscrito, inscreva-se para não perder nada. Vamos lá. Será que meu adversário desistiu? Desistiu da partida agora? Será? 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 Não, ó. Olha. Ah, não. Tá me tirando. Ele quer que eu desista da partida, acho, cara. Só pode isso. Não pode ser. Não pode ser. Eu vou deixar também na descrição uma configuração com a GTX 750i, quem quiser rodar aí FIFA 15 nessa qualidade que vocês estão vendo na gameplay, rodando lisinho, perfeitamente, vocês estão vendo aí sempre a cento e poucos frames, né? Tranquilaço, não precisa mais do que isso. Vou jogar com a 705, com a GTX 750 também, que vocês estão pedindo no FIFA para ver como roda, e com uma AMD também, eu acho, se não me engano, vocês pediram a R7 260X. Vou fazer também para vocês verem a qualidade que fica, como roda e tudo mais no FIFA, tá? Dentre outros jogos, vamos ter no canal aí diversas gameplay. Ah, ele tá me tirando, meu. Esse cara tá me tirando. Ele tá me tirando, ele quer que eu desista da partida, eu acho, né? Ele quer que eu desista. Voltou a pelada! Aí depois de 4 ou 5 vezes esperando 30 segundos, né? Vocês não tiveram que esperar, obviamente, que eu cortei na edição. Mas meu adversário fez eu esperar aí. Apertava start. Acabava os 30 segundos, ele apertava start de novo. Apertava os segundos, apertava start de novo. Fiquei esperando aqui. E agora parece que ele resolveu jogar novamente. É o que tá aparecendo, né? Daqui a pouco ele começa a apertar start de novo, certo? Mas vamos lá. 1-0 é pouco nesse maluco aí agora. Agora que eu vi que ele gosta dele, rachar a linha, eu vou pra cima dele. Soares. Oh! Acabou o primeiro tempo. Fim do primeiro tempo, 1-0 e um show de bola, ó. O cara não deu um chute. Ah, ele fez, deu um chute em gol. Ó, deu um chute em gol, tá valendo. Vamos lá, ó. Botou, fez modificaçãozinha. Mudou o timezinho. Botou o Ozio. O Ozio. É, será que vai adiantar o Ozio? Será? Será que vai adiantar o Ozio? Será que ele consegue parar o Neymar? Será? Será que ele consegue? No pau! Explodiu no travessão! Explodiu na trave! Era pra ser o segundo, ia ser uma jogada muito linda, muito trabalhada, muito bela! Que jogada muito bela! Soares tá dando um trabalho pra essa defesa, hein? Soares tá deixando a defesa ali de cabelo em pé! Bateu na canela do Soares na hora, ele adiantou demais, cara. Bateu prensado com o goleirinho. Bola pro Mato que jogou de campeonato. Marcelo chegou lá, acabou com a brincadeira. Vamos lá. Lembrando é que no canto superior vocês estão vendo os frames. Frames da tela, temperatura da placa de vídeo e o uso de RAM. Olha ali. Opa! Ou ele não vem pra brincadeira, ele vem tentar o empate, né? Ele vem tentar o empate. Só que eu vou acabar com a brincadeira dele aqui. Acabar com a brincadeira dele aqui. Vamos fazer o segundo pra não dar mais chance pra ele. Vamos lá. Boa, Marcelo. Boa, Marcelo. Benzema pediu. Benzema pediu. Soares. Ah, Benzema. Benzema rateou no domínio dela. Benzema deu uma rateadinha, né? Ô, Benzema. Que bola. Ele passou pela. Ninguém chega, ele vai avançando. É só tentativa. Soares joga demais. Soares joga demais. Que golaço, né? Soares tá jogando demais, cara. Ô, que atacante, quem tiver um time espanhol e tava em dúvida em comprar, ele pode comprar. O cara é muito bom. Nossa, um dos melhores atacantes que eu tive até hoje. Tipo, no time inglês eu tinha o Agüero, tinha o Falcão, tinha o Van Persie. Nossa, nem aos pés. O Soares muito melhor. E aí? Ah! Ah, não. Olha aí. O cara saiu fora. O cara saiu da partida.
O cara abandonou o jogo, aí não teve graça, não teve graça, mas já correu. Arregou, arregou, arregou. Putz, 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 arregou. Putz, tuts, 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 arregou. Tuts, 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 arregou. Tuts, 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 arregou. Arregou, arregou. Ê, lá já. Vamos ver se ele arregou mesmo ou se foi minha conexão que caiu, né? Vai que eu tô me arreando no cara aqui. Aê, ganhamos 3 pontinhos. Ganhamos 3 pontinhos. O cara arregou. O cara arregou. Comecei 2015 voando. Tô voando as tranças. Tô voando as tranças. Esse ano de 2015 nós vamos arrebentar. Tchutchá, tchutchá. Chega, chega de palhaçada, chega de palhaçada. Então é isso, pessoal. Nesse ritmo de descontração, eu desejo a todos vocês um excelente ano de 2015. Se inscreva no nosso canal, acompanha tudo, curta a nossa fanpage no Facebook, se ainda não curtiu, nos dê 5 estrelinhas lá no Facebook. Agradecer a todos sempre que estão nos acompanhando e a todos, espalhe com seus amigos todas as informações, que é muito importante, tá? Acesse o link na descrição aí e tenham todos um excelente ano de 2015. Um grande abraço a todos, deixe seu like, se inscreva no canal e fiquem bem. Bye, bye!